Após sua incursão no plano terreno, Kotal Kahn tornou-se um alvo prioritário da vigilância das forças especiais, já que Briggs foi designada para monitorar suas atividades. Jack seguiu Kotal Kahn até uma selva equatorial, onde ele entrou em uma pirâmide escondida. Lá dentro, Kotal pegou uma caveira brilhante de cristal. Jack atacou o Imperador e fugiu, levando o objeto. Jack foi elogiada por seu trabalho, mas ela suspeitava que Kotal Kahn quisesse sua interferência o tempo todo.